Olá pessoas, tudo bem com vocês? No nosso vídeo de hoje nós vamos ter uma análise maravilhosa, acho que uma das primeiras vezes em Minas Gerais, né? Depois daquele lá, como é, do ET Bilu. O ET Bilu é o mais icônico. O ET Bilu é lá? ET de Varginha, menino, que é ET Bilu? Varginha, que fica no interior de Minas Gerais. Antes de começar esse vídeo, não esqueça de inscrever-se no canal, porque isso é muito importante para batermos a meta de 7 bilhões, né? 7 Enfim, bilhões. espero que você goste do vídeo. Segundo título, é uma reportagem sobre góticos de Juiz de Fora. Pronto. Eu entendo que vai ser eles se defendendo, explicando o que é que eles fazem, ou quem são e tal. Enfim, vamos ao vídeo. O que você sabe sobre os góticos? Já ouviu falar que eles são tristes? Que gostam de cemitério? E que se vestem só de preto? Olhe, é exatamente isso. Acertou. É a concepção que eu tenho porque me disseram. São pessoas que gostam de trevas, coisas trevosas e que aproxima, né? Da morte, enfim. Eu entenderia como se fosse uma pessoa que não tem amor pela vida. Pelo que me dizem. Hoje vamos aprender que Vamos talvez ver não seja a isso. lição de moral. Hoje, o produtora de notícias vai ao encontro dos góticos de Juiz de Fora. Vamos descobrir o que eles pensam e o que é ser um gótico. Isso é coisa de faculdade. Coisa de Isso faculdade? é coisa de trabalho de faculdade. Tenho certeza absoluta que é. Mas passou na A televisão? cara de que é. Passou na televisão? Quer dizer, não sei. Ele, produtora de notícia, não sei de onde é. Então, vamos ver. Quando eu ver, eu vou começar a propaganda. Gosto pra mim é ter um gosto particular por música, por estética, por arte. E você encontrar pessoas que têm o mesmo gosto que você. Que é difícil. Seria basicamente isso. Mas que tipo de música? Eu não resumi um. Que tipo de música? Slipknot. Spinock? Sim. Eu já fui chamada. Oi, tem até a Ravena. É Ravena? Parece uma de gaga. Qual é aquela lá do Jovens Titãs? Ravena. Ravena, né? É. Ou Naná. De bruxa, de vampiro. Canto a música do Família Adams. Pra mim é uma paixão onde eu compartilho com meio coisas assim como. Ela de gaga naquele clipe que coisa tá desse tamanho. Passa no Fiuk também, né? No Big Brother. Lady Gaga e Fiuk é muito. Cinema, literatura. Pra mim, ser gótico é estar numa cultura totalmente à parte. A primeira vez que se falou em gótico foi em 83, relacionado ao público que escutava, gostava de bandas como Bauhaus, Sius, The Cure. Música. Hoje em dia ainda tem gótico porque eu não vejo mais nada assim sobre. Estava escondido nas trevas. Porque na verdade a gente teve uma época das modas, né? Restart e tal. Hoje em dia a gente não vê muito. Na época que era gótico, no shopping era a guerra do swag. Do swag, não. Swag. Que era os góticos versus swag. No shopping, rolezeiro, isso aí a gente chamava. Nem sei o que é. Eu sei que hoje, na verdade, ainda existe isso. Mas é mais na questão da moda. Sim, então Tipo, deixa de vestir. querer ser mais maquiada, querer ser mais bonita. Uhum. Acho que tornou só esse grupo que sobreviveu. Porque os outros eu não vejo. Com certeza tem. Mas eu não conheço mais, né? Não tá mais dando. Pegadas punks. Com a temática dessas letras envolvidas a filmes B, que são os filmes trashes, eles usam muito tema também macabro, sabe? Coisas que envolvem, tipo, cemitério, morte, mas sempre levado a um lado mais cômico. E aquela história de que gótico é depressivo, essas coisas, isso é verdade mesmo? Depressão é uma doença. Você pode falar que gótico. Tá engraçado porque, tipo, ele tá falando de depressão, explicando que não tem a ver com gótico. Só que a maquiagem que ele fez, o cabelo, parece que ele é depressivo, entendeu? Parece que é a Então, depressão assim, eu em não pessoa. sei, né? É melancólico. Leva essa melancolia não como algo negativo, e sim positivo. Ele não esconde que vai morrer e tal, leva isso para uma coisa normal. Gótico vai a cemitério porque gostamos da morte. Isso é totalmente, tipo, errado, sabe? Na verdade, na época, tipo, entre na década de 70 a 80, os góticos só iam para o cemitério porque era o único lugar que eles podiam ir. É porque não tem porteiro, não tem vigia, não tem E o nada. povo não ia bater nele, jogar água quente. É, se juntam e vão Ia pra pra lá. lá. Eles Lugar não eram sossegado. aceitos. Lugar sossegado, né? O cemitério. É. É. Quem tá fora não entra, quem tá dentro não sai. Agora, só não pode levar nada de lá. É, eu quero a Mesmo minha flor, boneca. flor, flor, flor. O flor. Tudo que acontece dentro do cemitério, quebrar túmulo, depredar o cemitério. Ele é bem tradicional lá no É. Só ele, não sei Menina, por quê. menina. É.
ficam falando que é a gente que faz, mas nem nada visto. Gótico sente calor de ficar usando preto? Ou não precisa usar preto sempre? Existe vários tipos de pessoas, que tem gente que usa só branco, tem gente que usa verde fluorescente. É claro. Gótico de verde fluorescente? Adorei. Pra que, tipo, sempre tem aquela coisinha, né? O pretinho básico sempre rola, né? Eu que uso praticamente só preto, faço roupas assim. A gente faz roupas mais decotadas, uma meia rasgada, uns shorts, uma sandália. A gente se adapta, entendeu? A gente vai o que a criatividade mandar. Não quer dizer que eu tô andando de preto 24 horas por dia dentro do trabalho. Você não pode andar maquiado, você não pode andar... Não pode ir no trabalho e aí você veio e não se maquiou. Pois é. E aí? E agora? Cadê? Com unha pintada, com calça rasgada. Eu acho que ele tava com medo do Lumena. Tá com medo de Lumena? É. E a cara da mulher, ó, a mulher tá adorando, ó, ele encostado nela. É. Não tem como, o preconceito é muito grande. As pessoas ficam olhando com cara feia, entendeu? O certo seria se impor em relação a isso, entendeu? E não abaixar a cabeça, porque as pessoas... É porque assim, ó, um indivíduo, todo vestido de preto, com sombra preta, maquiagem preta e tal, chama atenção. Mas vários juntos causam um pouco de medo, sabe? É que tipo... Ele acha que vai... Eu não sei se seria... Se eu me sentiria confortável em... Passar perto. Não sei, sei lá. Quando você passasse perto dele, sabe o que ele ia fazer? Eu ia... Aí é que eu ia correr. Porque... É sério, porque ele representa uma coisa obscura, sabe? Como se fosse uma seita. Pensam de um jeito, você vai fazer do jeito que elas pensam. A única coisa que você vai fazer contra o preconceito é você mostrar que não é uma atitude infantil sua, que isso é uma coisa séria, porque eu não vejo nada de infantil no gótico. Os góticos de Juiz de Fora costumam se encontrar sempre pra pôr o papo em dia. Aqui mesmo na catedral. Aí, ó, quiseram mudar. Pronto. No cemitério vão fazer na igreja. Aqui é a Holandia. Daqui a pouco o padre joga lá de cima, o aguamento dele. É um lugar tranquilo. A gente vem pra cá e conversa sobre o máximo de coisas que a gente pode, entendeu? Semana, conversamos sobre bandas que a gente gosta, sobre alguma coisa que a gente tá lendo, ou que a gente viu na internet. Filme. É, não é nada demais. A gente pode ir a algum bar, não sei, algum dia. A cena gótica em si, em Juiz de Fora, já não é grande, entendeu? São pouquíssimas pessoas e tudo que nós tivemos até hoje no movimento foram festas, pequenas reuniões, eventos mal sucedidos. Mas ninguém nasce gótico. Eventos mal sucedidos, tá vendo? Porque não dá certo. Queria saber hoje se ainda tem, gente. Você faz parte de algum grupo gótico? Você é gótico? Como é que tá sendo isso? Eu quero saber. Comenta aí nos comentários. Contando aí nos comentários. Muitas pessoas que ao se interessarem pela subcultura acabam seguindo a figura do gótico depressivo que frequenta o cemitério. Aquele homem, ele não é gótico, ele tá depressivo, né? Assim, enfim, né? Só isso. Vocês têm um termo para identificar essa pessoa que quer ser gótico, mas não sabe direito como que é a cultura, né? Poser. Pô. Sim. Os wannabe. Wannabe? Na verdade, tem mais de um termo. Poser, wannabe. Trevoso. São pessoas que entram como... Esse menino me dá medo. Assim, os outros não. Ah, a roupa dele, mas né? Ele me dá medo. Deixa eu estar de esqueleto. Se eu tivesse no cemitério, aparecesse ele. Eu achava que era a minha flor. Modismo adolescente ou pra ter uma galera. É usado também. Uma garela. Garela. Essas pessoas que ficam pouco tempo, 3 meses, por causa de amigo. Eu queria saber agora uma dica pro wannabe, deixar de ser wannabe e virar um gótico mesmo. Legítimo. A pessoa, ela tem que gostar de verdade, ela não tem que achar que isso é uma fasezinha da vida dela, porque ela tá triste e vou ser gótico. Eu acho que se ela realmente gostar, se ela se identificar com a cultura, ela vai procurar, ela não vai desistir, mesmo que as pessoas falem, ah, você é um wannabe, ela fala assim, mas eu não acredito nisso e eu vou correr atrás. Eu acho que isso é a única força que vai mover um poser a virar um não poser. E aí, wannabe? Eu acho que tá certíssimo. E outra, não tem que baixar a cabeça pra ninguém, não. Os incomodados que se mudem. Se chegou em algum lugar que a vida não tá gostando de você, a pessoa tem que se mudar. É. É isso aí. Lembra do Ana B. A não ser que ela com K. Que essa daí tem que se mudar mesmo, ela mesmo. Deixa ela quieta. É legal, mas não é só o visual, entendeu? O mais importante é ser reconhecido... Hã? Com essa menina aí, né? É pra maquiagem, batom, cabelo grande. É. Pelo que você sabe, pelo que você conhece, pela sua cultura. Não pelo que você veste.
Sim, agora me conta aí. Você já teve alguma fase assim? Gótico ou qualquer outra tribo? Não, mas já andei de rolezinho no shopping. Eu era rolezeira, aí. Você foi com um grupo de gente? Oxe, o tempo todo, todo sábado, da na escola. Saída C. Que escola, menino? Era da escola, todo canto que se reunia lá, fazia uma bagunça, uma confusão, subia em cima das mesas, o segurança expulsava a gente. Que delícia! Olha, e você? Algum grupo que eu já participei? Não, nenhum. Nenhum, né? É que você não anda nem com os amigos, mas ele com um grupo e foi assim, tipo... Mas eu gostei, muito, muito que parabéns os góticos suaves, os góticos trevosos, né? Os góticos que vestem preto. Eu sou um wannabe, né? É. Que é aquele que chega agora e quer fazer tudo e não sabe fazer nada. Enfim, gente, mudou a visão de vocês sobre os góticos? Tem que mudar. A minha mudou. A minha não. Eu não sei. Eu amei. Enfim, mas aprendi muito com eles. Espero que tenham gostado desse vídeo, não esqueça de inscrever-se no canal. E deixar abaixo qual o próximo que você quer ver aqui. Amém. Everyone, everybody, it's gonna jump up my peak.